supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this. If you give me. Oi, amigas e amigos, tudo bem? Começando mais um vlog aqui no canal. Tava aqui comendo uma farofinha, tá? Muito boa, que a tia fez. Eu queria falar pra vocês uma coisa, gente. Eu queria indicar dois canais pra vocês das minhas amigas, tá bom? Elas são duas irmãs, mas o primeiro canal que eu vou falar é da Angelita Emagrecendo e Mudando de Vida, o nome do canal dela. Gente, a Angelita é um amor de pessoa, gente. A gente conversa sempre pelo WhatsApp, praticamente todos os dias, né? Quase todos os dias a gente conversa. Ela tem um canal aqui no YouTube, gente. Ela posta vídeo de comprinhas, receitas, ela posta vlog do dia a dia. É muito legal, eu super recomendo pra vocês ir lá e se inscrever, tá bom? Por favor, amigas, quero ver todas as minhas amigas, meus amigos indo lá, deixando um comentário que veio por mim, tá bom? Eu sei que vocês vão, toda vez que eu falo de algum canal aqui, vocês vão se inscrever porque vocês confiam. E a gente aqui no nosso canal é muito unidas, uma ajudando a outra. Quando eu indico o canal pra vocês, você sempre vai lá e se inscreve. O sonho dela, gente, é crescer aqui no YouTube. Ela é uma pessoa assim, gente, que ela não faz por dinheiro, ela faz por amor. Ela ama gravar vídeos. Ela falou no vídeo dela, eu fiquei emocionada de ver, assim, tipo, eu falei, gente, que amor que ela tem. Ela falou que ama demais, vocês não têm ideia, gente. Ela super merece essa sua inscrição, tá bom? Por favor, gente, corre lá, se inscreve, comenta, deixa um like lá no canal dela, tá? Vocês não vão se arrepender. Ela é uma pessoa, assim, maravilhosa. Ela mora aqui na Bahia também, tá bom? E a irmã dela se chama Kati, né? Ela também tem um canal no YouTube, gente, maravilhoso. Eu acabei de ver um vídeo que ela fez da lasanha, gente do céu. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês verem. Sério mesmo. Gente, que mulher que cozinha bem. As duas cozinham bem. Nossa, eu fico babando na comida delas. Sabe aqueles vídeos que você vê e, tipo, fica com fome, vontade de comer? Então, é isso mesmo, gente. Ela mostra o passo a passo das receitas, tudo muito legal, muito organizado, bem limpa, bem temperada, aquela comida que você pode seguir o passo a passo e sabe que dá certo, tá? Gente, por favor, vai lá se inscrever no canal da Kati também, tá? Deixa muito like, comenta no vídeo e fala que veio por mim, tá bom? Amigas, ó, um beijão pra vocês, Deus abençoe vocês e aguarde que as meninas estão chegando aí, viu? Vocês vão se surpreender, porque elas são super legais, né, amigas? Então é isso, gente, continua com o vlog aí, tá bom? Um beijo. Olá, gente, começando mais um vlog no canal. Oi, gente. Aqui. Oi, gente. Ela é minha tia. Tia do Job, irmã da tia Nalva, tá bom, gente? Fala o nome da senhora. Eu sou a tia de Job, meu nome é Nilzete. É muito prazer receber aqui na minha casa, tá? Já merecemos um like, ó. Já merecemos um like nesse vídeo. A Erika, que você já conhece, né, gente? Oi, gente. Tá aqui também. Oi, gente, pra quem não viu o vlog anterior, vai lá ver que vocês viram. Nossa, vamos ver o que aconteceu, gente. Mas glória a Deus, estamos aqui, né, Erika? Glória a Deus. Foi muito bom, foi melhor. Já passou mesmo, agora foi bom. Todo mundo tá aqui na conversando. Agora estão resolvendo umas coisas aí. Deixa aí que eu mando eles falar aí pra vocês, tá bom? Mas deixa eu ver, cadê a Larissa? Lari! Ai, que susto. Tá aqui. Lari tá aqui bagunçando, Lari. Hã? Que lindo, meu amor. Mas você não pode mexer aí, não. Me dá aqui onde tava isso. Ó, os meninos tá aqui. Dá oi, gente. Oi. Esse é o Ezequiel, esse é o Fabinho e esse é o? Emanuel. Emanuel. Olha que gostoso aqui a rede. Vem, Lari. Vou colocar a Lari na rede. Será que me aguenta? Acho que não aguenta, não. Vai quebrar tudo, Zana. Então, ali tem um matabu. Olha só como tá lindo esse final de tarde. Ai, gente, agora eles foram lá buscar o nosso tio que ficou lá, né? Que vocês viram no começo do outro vlog. E aqui é assim, ó, roça. Muito gostoso. Aqui é a parte do quarto. Aqui é outro quarto. Ali é a sala. Mas, ó, ali é outra cozinha. Tem outra cozinha lá atrás. Tem outro quarto lá atrás. Ali também faz parte daqui. Ó. Nossa, que gostoso esse lugar. Maravilhoso. Quer subir, filha? Quer? Quer? Vou colocar ela aqui pra ela brincar um pouquinho, né, mamãe? Ah. Vem. Aí tem que tirar o sapato. Tirar o sapato, senão suja tudo. Lara tá com a barriga cheia, já tomou leite, já mamou. Eita! Fica aí,
medo. Segura. Segura, Lari. Olha que linda, gente. Que coisa fofa de mamãe. Segura. Segura, Lari. Coisa fofa. Gostou? Ih, que linda, mãe. E eu daqui a pouco vou caçar alguma coisa pra poder comer, porque demorou muito tempo pra gente chegar aqui. Mas demorou muito mesmo. E, né? Fica com perto da Lari, fica aqui. E eu já tô com fome. Ih, gente, meu pai. Nem acredito que já passou, graças a Deus. Quando a gente for embora agora pra casa, a gente vai pelo outro caminho, porque aí não tem perigo, entendeu? Não tem muita lama, bem mais tranquilo. Tipo, tem estrada de chão mesmo, assim, de cimento, sabe? Assim, aquele chão normal, assim, sabe? Tipo, não é lama. Né, amor? Como ela tá feliz. Né, linda? Em nome de Jesus, gente, não vai faltar oportunidade pra gente vir passear direto aqui na Bahia. Eu não quero deixar de vir passear aqui na Bahia, porque eu gosto bastante, assim, gostei bastante dessa experiência. Não é só vir embora pra São Paulo, eu vou sentir saudade, com certeza, né? Porque é totalmente diferente, né? Mas é isso. Ai, agora eu vou parar um pouquinho de gravar, tá bom? Mais tarde, quando estiver perto do churrasco, eu gravo pra vocês em outro vlog, tá mostrando... E é isso, deixa muito, muito like pra mim. Por favor, amiga, deixa muito like. Se inscreve aqui embaixo, compartilha nosso canal. Minha, pode ser besta, compartilha agora. Manda pra alguém esse vídeo. One more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Gente, tanto de vaca. Olha lá que legal. As vacas. Tá anoitecendo já, ó. Os homens não chegou ainda. Aqui mais uma. Olha que, olha que céu lindo, gente. Glória a Deus, né? Chegaram. E aí, amor? O tio Bita já tá vindo também. O carro tá quebrado. Mas mesmo assim deu pra ligar, né? Sério? Devagarzinho da banguela. E só ligava na subida, aí desligava na descida, né? Nossa! Aí que bênção! Colocar água toda hora, né? É, acho que conseguiu. Ah, glória a Deus! Que bênção! Amanhã arruma o carro e pronto, né? Eita, gente, chegaram agora, graças a Deus, tudo certo. Ó, Márcio, ainda conseguiu ligar o carro vindo, tipo, andando eu devagarinho. E tio Bita? É. Sério? Devagarinho, desligava, ligava, desligava, ligava. Tá vindo, daqui a pouco eles vêm, gente. Vai fazendo ali. Conseguiu trazer o carro de vida. Glória a Deus, chegaram em paz. Conseguiu fazer? Conseguiu. Conseguiu trazer o de vida? Conseguiu, vai lá. Só tá lá na banguela, entendeu? Rolo. Não, na banguela. É só lá. Eric, dá um sobradinho pra Dulce. Liga na madeira. Conseguiu assim? Nossa, você sobe? Sobe. Vai de água. Se botou, tá bom. Água. É por isso que tá contando. Não deixa ligar de vez. Não vai passar, mas vai esquentar muito, né? Ah, e vai de vida? Não, tio, é. O Levinho também. Ah, é bala. Tá vindo a luzinha bem aqui assim, ó. Tá vendo a luzinha? Olha lá. Que bom. Glória a Deus. Já pegou. E ali tem outro carro lá em cima. Aí, glória a Deus. Uhul! E aí, graças a Deus. Contei tudo, meu filho. As meninas tá sabendo de tudo aqui, né? Tudo o quê? Tudo que aconteceu com a gente no vídeo anterior. É, gente, hoje foi difícil, mas Deus estamos aqui, glória a Deus. É. Deus vitória, né? Né? Agora vamos aproveitar nossa noite, uhul, glória a Deus, Senhor. Vamos lá. Achei muito bom, fé em Deus aqui, as coisas chegando. As malas. Eita. Você tá cansado. É brincadeira. Eita, nós. Sim. Eita, menino. Tá vindo mais coisa ali, o tio. Eita, glória a Deus, deu certo, né, no final, né? Aí as coisas, eita, é assim mesmo, é assim mesmo. O Eric e Eric. Tudo bom? E aí, tio? Tá com beleza, graças a Deus. Chegamos na paz, tá de novo. É, graças a Deus. Tá de noite, mas tudo bem. Nem que nós não dormimos hoje, né, Erika? Nem que não dorme hoje, mas nós tá com a chia. Eles estão ajeitando as coisas aqui, gente. Gelada ainda, é. Gente, olha o fogão ainda, da tia. Tá esquentando água pra tomar banho. Ali é um forno, pode assar carne, várias coisas. Tá vendo?
Gente, tá um pouquinho escuro aqui agora, mas a gente vai cortar a linguiça e as carnes pra poder fazer o churrasco, né? Aí tem um pacote de linguiça ali, ó. Eita, não, mas é escuro aqui, gente. Tia, é irmã da tia. Tia Nizete, é. Pra vocês saberem, tá bom? É isso aí. A gente tá aqui agora, ó, preparando a carne. Tá bom, gente, sabe? Ó, né? Pra ver o churrasco. O churrasco é bom demais. Né? Agora a gente tá feliz que o Nizete tá aqui, né? Já resolveu tudo. É verdade. Né, Mari? E a Mari, amor, a Mari ama. Vou mostrar. Tá, uhum. Ela fica super à vontade, eu tô cuidando. Amanhã já tá aqui lavando as carnes. Ela não cai, não. Né, amanhã? É, eu tô aqui lavando as carnes. Ó, tá meio escuro aqui, gente, mas dá pra ver. Ó, a linguiça aqui, amanhã tá lavando, já lavou, né? Agora tá lavando a carne ali. Daqui a pouco nós assar. Essa vasilha não é apertada, não? Pode pisar mesmo? Pode ir normal, não tem lama, não. Tá aqui, tá escuro, gente, mas tem uma fogueira ali no fundo, ó. Olha que da hora. Acabou de acender essa fogueira. Né? No fundo da casa aqui. A Elendita tá aqui também. Painho e de nada ali. Tá aqui na beira desse fogo aqui, ó. De nada acendeu aqui. Olha que legal. Ficar de boa aqui. Uma fogueirona. Ó. Gente, olha só. Aqui é a cozinha. E olha só o que o pessoal fez aqui, ó. Uma fogueira. Que da hora, velho. Olha só. Aí vamos ficar aqui conversando, comendo a carninha. Louvando ao Senhor. Olha que lindo, gente. Oi. Tá aprendendo a blusinha de Lari. Que lindo. Que lindo. Tá, né, Lari? Que lindo. Coloca a blusinha na Lari, né? E fica mais lindo. Que lindo. Eita. Lari nunca viu isso aqui, ó. Lari nunca viu isso aqui. Fica na alegria. E agora, olha essa luz maravilhosa. Clareou tudo aqui. Ó. Então deixa seu like pra mim, não esquece. Ó, muito, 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 muito like. Vamos fazer a meta aí de 15 mil likes. Ai, 15 mil, gente, é pouco. Vocês conseguem. Vamos ver a força de vocês, né? Deixa no like. Tá, oi, esse aqui é o Luan. Ó, gente. Emanuel, ele é muito fofo. Todo mundo aqui. Eu sempre fiz. Ai. Deixa eu mostrar a ceninha no meu vídeo. Deixa eu mostrar você no meu vídeo. Da... Oh, feio o quê? Dá um oi rapidinho. Gente, isso aqui é filha da Milzete, da tia Milzete, viu, gente? É prima da gente também, né? Aí tá aqui. Peraí, falei, falei. Nimo. Eu só tô apreciando a fogueira aqui, né? Nunca mais eu tive esse momento. Bom demais. É. Que lindo, fala aí. Fala aí, lá. Aqui é assim, gente, ó. Tá tomando a fogueirinha, né, tio? Daqui tem um assim, cafezinho na mão, ó. Bem na mão, ó, rapaz. Com as pessoas que é gente boa. Né, obrigada. Na paz do Senhor Jesus. Aqui, ó. Eu vou me esquentar um pouquinho aqui. Nossa, eu... Cuidado não. Vou me esquentar aqui um pouquinho porque o frio tá demais. Mentira, burra. Eita. Tá, toma um cafezinho, tá, gente, ó. Tá indiano. Ai, é. Tá indiano. Tá indiana. Ai, todo mundo aqui, gente. Cuidado lá. Fala algo. Tô aqui tomando um cafezinho de boas, da lagoa. Opa! Caiu. Olha isso. Só puxando a quintura da fogueira, hein, gente. É melita, é? Não sei, não. É melita que a gente toma de cada vez. É melita mesmo. Melita. Pode jogar na melita, né? Se tomar uma, dá vontade de tomar mais. É muito bom, né? É bom mesmo. Ele é bom, não fala mais de ninguém. O que você tá achando nessa noite aqui na roça, Dani? Gente, tá maravilhoso pra mim. Graças a Deus, tudo bem. É. Tudo em paz, né? É isso aí, pessoal. É muito bom estar no meio da nossa família, reunir todo mundo em paz. E todo mundo feliz, né?
todo mundo reunido. Fala que não tem aglomeração, é tudo. Não, fica é fera, mano. Porque lá não pensar que tá não, aglomerado. Aqui é todo mundo brindado. Né? Pelo sangue do cordeiro. Não, não? Quero ver quem gosta. Nesse, daqui a pouco, gente, nós vamos mostrar assim uma carninha, né? A gente tá comendo aí, né? Isso aí. Ontem mesmo encarnar na vigília, sabe como não. Aqui não é pra ninguém vir de máscara, aqui não sabe. É. Vocês estão aqui com a gente. É isso aí, pô. E hoje, ó, como choveu, né, gente? Tá o tempo frio. E assim, a quentura dessa fogueira tá muito monte, né? Nós tá aqui afastado um pouco da fogueira, mas ó, a quentura tá vindo nessa distância dental. Nós tá em volta da fogueira, daqui a pouco vai estar cheio de gente aqui. E nós vai ficar só aquecido aqui, né, com a quentura da fogueira. Faltou vocês aqui com nós, hein? Tá vendo aí? É, com certeza. Tá vendo? É. E tá lá dentro, já sei. Cortei um ventrinho, porque a gente vai fazer uma farofa de cebola. Ó. E esse coentro é plantado aqui mesmo, né? É. Coentro fresco. É a tia que planta. Cebolinha, coentro. Aí vai fazer uma farofa de cebola pra poder comer com uma carne, né? Sim. E um arrozinho que é com a tia Senhora. Arroz branquinho. Bastante arroz, né? Que é bastante gente. Né? E a tia tá cortando aqui cebola, né? Pra fazer a farofa. Né, tia? É. Gente, a tia cozinheira de mão cheia, viu? A tia cozinha, a comida é 10 aí, hein? Pensa. É, tô cortando aqui a cebolinha aqui, fazer a farofinha. O pessoal comer com carne assada. Né? Já tá indo embora fazer muita farofa pra gente. Ei, tia, vocês vão pra nós também muito, hein? Não é? Oh, meu Deus. Mas fazer o quê, né, meu filho? É, mas em nome de Deus a gente vai se ver muitas vezes ainda. Em nome de Jesus. Ó, gente, ela colocou o coentro. Nossa, bonito. Vai fazer a farofa agora, Daniel? Vai deixar pra logo fazer a farofa? É, a senhora que sabe. Acho que tanto faz. E depois só jogar a farinha, né? É, depois mistura. Joga a farinha, vou desviar a sala na casa. É, então é depois, então. Vai deixar pra depois, gente. Na hora que... Vai, Lari. É. Como que vai? Que coisa linda! Bom pra mim, Deus é bom pra mim. Feliz estou cantando, Deus é bom pra mim. Ai, que muita de louca! Pronto, gente, tomei meu banho, graças a Deus, né? Com meu cabelo agora. Eu acho que eles vão começar a assar carne agora, não sei, vou lá ver, tá bom? Bora lá? Ó, gente, começou o churrasco. É, obrigada, Fabinho. Ele entra bem na... Bora. Obrigada também, Regis. Bora. Ai, eu gosto do barato dele. Que delícia. Olha, olha, olha. Ele tá aqui, eu, a Márcia também, a Lari. Tá um pouquinho escuro, né? É, tá escurinho aqui. Gente, já jantei, tá bom? Delicioso. Agora eu vou mostrar pra vocês o pessoal, tá bom? Tem um monte de gente aqui comendo. Vou mostrar pra vocês. Lá. Que foi, doido?
A boca cheia de farofa, fazer mal. O dia não deixa assim lá, ponta panela de farofa. Ó, gente, aqui, ó. Todo mundo deixa um like, gente, olha só. E aí, já juntou? Hã? Já juntou? Já, já. Tá bom? Já, tá uma delícia. E aí, Fabinho também? Também. O Helenito aqui, já comeu o Helenito? E tomando um cafezinho ainda. Aí sim, um cafezinho pra fechar com chave de ouro. E o Job? E aí, moço? E aí, gente, como sempre, só tô na ação do churrasco. Job é churrasqueiro. Já comeu bastante? Já comi bastante, já. Só falta só mais um pouquinho pra terminar. Ah. Aqui tá, né? A carne. Olha o cachorro, tá querendo roubar. Aqui, gente, ó, tá um pouquinho escuro, gente, porque tem alguém na frente da luz. Mas a fogueira tá acabando já, todo mundo tá aqui comendo. Eu tô com vergonha de gravar, porque eu não conheço um monte de gente. Eu conheço a maioria, mas tem umas pessoas que vieram aqui, eu não conheço. Mas eu vou gravar mesmo assim, mas menino, vocês vão deixar o like, não vai? Tem quantos anos de prisão? Dá um oi aí pro meu canal, querida. A Márcia sorri, que foi? Falei com a boca tão cheia que até a farofa saiu da boca, né? Tá com a farofa ainda, sabe? Aí não tá deixando. Aí pegou o braço, passou pro tio Lélio. Quase não saiu a bosta. Saiu farofa da boca. Ele pedindo farofa e sem farofa. A farofa. Ai, ai. Que amor? Gente, deixa aqui do meio do bolo. Red não para não. Ô, velho, Red não tá parando não. Toda vez que ele passa com as duas mãos ocupadas, eu pego que ele não pode parar. É. Pergunta pra você, não vai querer mais linguiça? Ah, tá. Tio, você vai querer mais linguiça? Fala que o Jorge deixa só uma cortada pra mim. Uma só? Ele disse que... Amor, ele quer só uma. Cortar, viu, pra ele. E a Lari dormiu, gente, tá lá na cama. Dá aqui, tá assando, é só uma. Lari tá aqui dormindo, ó. Minha pequena. Aqui, ó. Coisa fofa da minha vida. Cabelo lindo. Tá dormindo aí. E eu já comi, né? Agora eu tô só lá com o pessoal. Deixa eu ver quem tá aqui. Tá muito bom, gente. Muito legal mesmo, tá? A gente tá amando. Tá friozinho, não tá, Erika? Tá gostoso. Esfriou o tempo. Então, daqui a pouco a gente vai deitar, né? Dormir. Mas por enquanto todo mundo tá comendo ainda. E é isso, gente. Glória a Deus. Tá uma bênção, né? Eu espero muito que vocês estejam gostando desse vlog. Porque amanhã... eu vou gravar mais pra vocês, tá bom? Amanhã vai ter muita coisa bacana, muito legal pra poder gravar pra vocês, tá? Vou mostrar tudo pra vocês amanhã. Então é isso. Lembra que eu falei pra vocês? Gente, vou pra roça antes de viajar, então. Essa é a roça que eu tinha falado, tá? Que eu ia vir passear. E as crianças, ó. A Erika tá ali já cobrindo o frio dela, né, Erika? Vai dormir daqui a pouco. É. Que fofo. Vai dormir agora, gente. Tomando uma quenturinha ali da, né? Da fogueira ali, ó. Todo mundo conversando, hein? E tomando quentura, né, Márcia? Nós todo mundo tomando a quenturinha da fogueira ali, né? Comemos, chama a barriga, gostamos de fazer. Olha só, só prosando agora. Prosando quer dizer conversar, viu, gente? Todo mundo, ó. A Dani tá ali, maninha. Te adorarei, te adorarei.
Labareda de fogo, juventude.
gente, agora tá uma tarde. Nem sei que hora que é. Sei que tá tarde, eu acho que já é mais meia-noite, eu acho. Aí eu vim aqui, né, fiz uma madeira pra Lari. E ela também de novo, agora coloquei ela no outro quarto. O pessoal tá animado lá, cantando até agora. Lá abaixo, deixa eu ver que hora que é aqui. Tem o celular aqui. Está cedo! 10h54, acho que já é mais de uma hora. Daqui a pouco eu já vou deitar, gente, vou dormir daqui a pouco. Não, fala quem que eu tô, né? Daqui a pouco eu vou deitar, eu vou dormir, tá bom? Gente, deixa eu finalizar o vlog de hoje por aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, gente. Deixa eu dormir. Ó, gente, a gente vai dormir aqui. A Lara tá dormindo já. A gente vai dormir aqui mesmo, tio, e eu já vou Lara aqui, tá? Então, é isso. Agora, vou finalizar o vlog de hoje, tá bom? Com vocês, fala abaixo. Finalizar o vlog de hoje com vocês por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Foi um momento muito íntimo, assim, com a nossa família. Tá sendo maravilhoso, né? Tô amando, tá sendo muito legal. E amanhã vai ter mais, tá bom? Então não perca amanhã, o próximo vídeo, ou essa semana eu vou colocar pra vocês, tá? Então que Deus abençoe muito sua vida, seu lar, sua família. Que Deus nunca deixe faltar paz, saúde e amor na sua casa, tá bom? E o alimento, um beijo, fique todos com Deus. Bye, bye, tchau, gente. Dá tchau, tia. Tchau. Tchau. Vamos lá.